Oi pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. Meu nome é Ana, para quem é novo por aqui. Gente, no vídeo de hoje eu quero compartilhar com vocês uma reforma que eu decidi fazer em uma mesa antiga que eu tenho aqui em casa. É um tampo, na verdade, que os pés eu já não tenho mais, então eu acabei deixando ela encostadinha ali fora, gente. Ela é um tampo de vidro, tá correndo o risco de acabar quebrando e eu perder essa mesa, né? Como eu não tenho mais os pés, ela ficou encostada lá. Inclusive, na época que eu tava fazendo a reforma aqui da varandinha, eu derrubei tinta nela, tá toda manchada. Depois eu vou mostrar pra vocês. Então, o que que eu decidi fazer? Quem tá mais tempo aqui, acho que vai lembrar que eu comentei, queria colocar alguma coisa aqui nesse espaço, fazer uma modificação aqui atrás do meu sofá, que acaba sendo um espaço perdido. Eu nunca consigo colocar nada que me agrade aqui nesse espaço, porque fica atrás do sofá. E eu acredito que se eu colocar uma mesa aqui, vai ficar legal. Só que, como eu falei pra vocês, essa mesa já não tem mais os pés. O que que eu fiz? Pesquisando na internet, eu encontrei um cilindro daqueles que usam em festas de aniversário. Eu achei um precinho bem legal e eu imaginei que, de repente, esse cilindro ia ser legal para fazer como pés dessa mesa. Acho que vai ficar bem moderno, diferente. E fica também, de repente, uma inspiração aí para você que, de repente, tem uma mesa que está encostada, no mesmo caso que eu, ou quer dar uma carinha nova, trocar os pés, deixar mais moderninho. Eu acho que esse vai ficar bem legal, então acho que é bem válido eu compartilhar esse vídeo com vocês. E também no final do vídeo, gente, eu comprei um item para colocar aqui na sala, que eu comentei com vocês também naquele vídeo que eu queria comprar, né? E montei, ele tá ali. E aí a gente vê, né, no final do vídeo. Então, bora lá. Então, gente, esse é o cilindro que eu falei pra vocês, tá? É, eu comprei na internet, depois eu deixo aqui embaixo na descrição do vídeo o site é onde eu comprei, paguei um preço legal, um preço que vale, né, por conta que eu já tenho a mesa. E se eu fosse mandar fazer uns pés pra essa mesa, sairia muito mais caro do que eu paguei nesse cilindro, com certeza. Ele é MDF, mas, gente, ele é bem reforçado, viu? Eu gostei muito, ele é firme, não é mole. Ele tem um reforço, deixa eu tirar aqui, ó. Tanto aqui em cima como embaixo. E aí depois eu vou colocar também os pezinhos de borracha para ele não ficar diretamente no chão, né? Como é MDF. Eu queria pintar de branco, mas depois que eu coloquei aqui na sala, eu achei que a cor dele combinou com os itens que eu já tenho na sala, né? Que é esse tom mais claro. E como eu vou envelopar a mesa de branco, então eu acabei decidindo deixar ele assim, nessa cor mesmo. Eu só vou passar uma cera para proteger, né, esse MDF. É aquela cera que eu sempre uso aqui, que é a de carnaúba, mas eu também poderia envernizar, né? Quando eu comprei esse cilindro, eu só achei ele com a medida de 80 centímetros de altura. E 80 centímetros é um pouco alto, porque ainda vai a mesa aqui em cima depois. Geralmente teria que ser de 75, 76 centímetros de altura. E aí, o que que a gente fez? Retiramos essa parte de cima aqui e cortamos. Eu vou deixar um vídeo passando aqui do lado para vocês verem. Então, eu diminuí ele um pouco e agora ele ficou com 76 centímetros de altura, que é a altura aí, acho que mais ou menos padrão, das mesas, né? Eu tirei pela mesa que eu tenho aqui em casa. Só que na internet, gente, eu não consegui achar com a altura de 76 centímetros, só de 80. Olha, gente, tá aqui então o tampo que eu falei para vocês. Já tá em cima da minha outra mesa aqui de fora. Ó, e olha como que ela tá toda suja de tinta, porque ela tava encostada ali naquela parede. Então, conforme fui pintando, foi caindo tinta nela. Então, eu vou limpar, tirar toda essa sujeira de tinta. E depois eu vou colocar ela lá dentro, já em cima daquela base, né, que eu comprei para fazer de pé. E aí eu vou envelopar. I'm going out with you tonight. Are you close to here? I'm feeling down, I don't know why. No, it's so surreal. Think I want you here. Oh, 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 oh. I don't ask for much. No, I don't need that much, yeah. Oh. Trouxe aqui para fora esse cilindro para eu aplicar a cera, tá? A cera de carnaúba que eu uso é essa daqui, natural. E eu coloquei no potinho aqui para poder aplicar e ficar mais fácil.
down, I don't know why. What an alibi. But I'm glad you're here. Oh, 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 oh. Aqui, gente, eu coloquei esses pezinhos que são autocolantes, eles são de borracha, ó, para o MDF não ficar diretamente em contato com o chão, né? Eu queria colocar mais, mas eu só tinha esses aqui em casa, depois eu compro mais e coloco mais um aqui, outro ali. Mas acho que isso aí já vai resolver para não ficar diretamente no chão. Gente, agora eu vou colocar esse tampo aqui pra fechar. Esse tampo já vem junto com o cilindro quando eu comprei, tá? Só que ele vem solto. Então pra não ficar solto aqui, depois eu vou colocar o tampo da mesa aqui em cima, eu vou colar, tá? Vou usar cola para madeira. E depois eu coloco o tampo aqui em cima. Ficou assim, gente, por enquanto, então, ainda falta envelopar. E ficou bem firme aqui, ó, mesmo que eu apoie nas laterais da mesa, não tem perigo de virar. Ainda falta eu colocar aquelas ventosas, eu vou comprar três pra colocar aqui no meio, não tem nenhuma aqui em casa agora. Mas eu vou depois na loja, compro umas três ou quatro pra prender bem o centro aqui, né, com aquelas ventosas. Mas ficou bem firme, viu, gente? Porque esse cilindro, ele tem 60 centímetros de diâmetro. Tá? Então ele pegou uma boa parte da mesa, eu pesquisei, então eu precisava de um diâmetro aqui, de um pé, que tivesse pelo menos 50 centímetros para esse tamanho dessa minha mesa, que é 1,20 m. Então como ele tem 60, não tem perigo nenhum de virar, ó, ficou bem firme mesmo, eu gostei do resultado, viu, gente? Só vou envelopar porque, como eu falei para vocês, essa mesa tá muito antiga, então é porque no vídeo não dá para ver. Mas ela tem vários riscos, porque ela tá muito velha. E eu também não gosto de vidro, gente, que dá muito trabalho para limpar, a manutenção dá muito trabalho. Então, como eu vou envelopar o tampo de branco, vai ficar mais fácil a manutenção. Mas poderia deixar assim, também ficaria super bonito. Mas prefiro envelopar, deixar tudo branquinho. O vinil que eu vou usar é esse daqui, gente. É branco gloss, lá da loja Plastine. Eu vou deixar depois aqui embaixo o link desse vinil, tá? E o meu cupom de desconto que eu tenho nessa loja para vocês usarem lá. Só abrir a descrição completa que vocês vão encontrar tudo lá certinho, marcadinho, tá bom? Esse daqui, ele fica lindo o acabamento dele, porque ele vem até com uma película protetora aqui por cima. Depois que eu aplicar na mesa, é só retirar essa película e tem um brilho, fica a coisa mais linda. Eu acho que vai ficar bem legal aqui, né, gente, esse vinil. Olha como, olha o brilho deles, porque eu nem tirei a película protetora ainda, depois vocês vão ver. Even though your mama told you be the best that you can, she never warned you for the money.
sorry, 'cause you're not feeling sorry. Hey, hey, don't you look at me like that when you break my heart like that, like you're feeling sorry. Pronto, gente, ficou assim. Eu sempre falo aqui que o envelopamento tem que ter muita paciência, tem que colocar aos pouquinhos pra ficar um bom acabamento. Olha o brilho, gente, disso aqui, que lindo. É, deu um pouquinho de trabalho, eu comecei a aplicar normalmente, né, só retirando o papel de baixo e alisando, mas aí tava juntando muita bolha, e aí eu peguei e borrifei um pouquinho de água, e aí eu finalizei, aí ficou bem lisinho, sem bolha nenhuma. Usei também um soprador térmico e pode ser também um secador de cabelo, tá? Se você não tiver por aí. Então o soprador, ele tira todas as bolhas que fica e também ajuda na aderência, ajuda o papel fixar, né? Grudar melhor ainda na superfície que você for colar o vinil. Mas olha, gente, esse acabamento, que coisa mais linda! Não ficou com nenhuma bolinha, mas é um pouquinho de trabalho. Eu tô até suada aqui de tanto calor. E ficou assim, gente. Ficou bonita, né? Agora eu vou colocar as cadeiras pra vocês verem como é que vai ficar aqui a composição. Mas ficou bem legal, né? E não pegou muito espaço aqui não, apesar de eu achar que esse tampo deveria ser um pouco menor. Ele tem 1,20 m. Se fosse de 1 m, 1,10 m, acho que ficaria melhor ainda. Um pouco menor. Mas tá bom, né? O que eu tenho por aqui... Ficou ótimo, e esse vinil é legal porque ele tem 1,22 m de largura, então, gente, não ficou emenda, tá vendo? Não tem emenda nenhuma, então se você tiver uma mesa aí com até 1,20 m de largura aqui, que nem essa minha, dá pra você colocar tranquilo sem fazer emenda, fica perfeito o acabamento, fica parecendo aquelas mesas com aquele acabamento laqueado, né, que a gente já compra pronto. Muito lindo esse vinil, gente, eu amei. Lembrando que tem cupom de desconto nessa loja, tá, gente? Vou deixar aqui embaixo na descrição pra vocês pegarem lá depois. E olha como é que ficou o pé. Ai, gente, ficou muito chique essa mesa. Parece que eu comprei já a mesa pronta em loja, loja chique, que não é. Agora eu vou colocar as cadeiras e vamos ver como é que vai ficar. Time to sort out all the fights, yeah. Sort out all the lies. Oh, baby, yeah. There was a part of me that knew that, and still I'm caught by surprise. I thought you'd always be mine. Oh, yeah. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby, going down, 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 down. Baby, going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby, going down, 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 down. Yeah. And I thought it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. Olha, gente, como que ficou legal essa mesa. Nem parece aquele tampo de vidro que tava todo sujo lá fora. E esse pé que é um cilindro de decoração de festa, né, gente? As cadeiras também já tinha por aqui.
Ficou coisa mais linda. Ah, gente, eu amei aqui nesse cantinho. Ficou muito bom e não atrapalhou. Aqui, ó, a circulação. Aqui tá o meu sofá. Vou dar uma arrumada pra cá. E olha como que ficou ali a mesa. Ai, gente, gostei. Gostei muito. Ficou muito bom. Gonna patch up all the scars, yeah. But we smashed up all the parts. Oh, nah, nah, nah. Always knew that you were stubborn, but didn't know it'd be so hard to figure out who you really are. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby, going down, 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 down. Baby, going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby, going down. You are, you are, you are, you are, you are.
Gente, olha que gracinha essa mesa. Vou deixar o link dela aqui também, tá, gente? Na descrição do vídeo. É onde eu comprei essa mesinha. Paguei um precinho bom nela, gente. Ela é bem moderninha. Como vocês viram aí, também é simples de montar. Minha filha me ajudou a montar ela. E achei que ela combinou mais aqui agora, né, com a decoração da sala. Tirei aquela outra que eu tinha aqui e coloquei essa. Ai, gostei, gente, ficou muito bom. Ficou assim, então, a sala com a minha mesa nova. Muito bonita e charmosa, com um pé de cilindro de festa de aniversário. Ficou bom, né, gente? Olha como ocupou... Legal agora esse espaço, né? Que sempre ficava meio perdidinho, né? Eu acho que agora combinou mais com o aparador que eu tenho ali, né? Mais o espelho. E ficou assim nessa cor mais clarinha, que eu gosto, né? Que combina aqui já com o ambiente da sala. E aí, numa visão geral, ficou assim. Ai, gente, gostei demais. Espero que vocês tenham gostado por aí também. Que tenham se inspirado, né? De alguma forma a colocar a mão na massa por aí também. Se você, de repente, como eu falei... Tem uma mesa aí, você quer repaginar, dá pra mudar a cara, gente, sem precisar gastar muito, né? Como eu falei pra vocês, o tampo que eu já tinha, envelopei, só comprei um pé, que dá super certo, fica muito firme, viu, gente? Ó, pode apoiar aqui que essa mesa não vai virar. E as cadeirinhas eu já tinha, já há muito, muitos anos, e ficou assim. Ai, gostei, gente. E é isso, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Told him how I feel about